Isso daí eles vivem aqui dentro, viu? É, com certeza. Ah, por quê? Não chove, não venta, não tem gavião, não tem gato. É, olha aí que barato, né? Que legal. Os pardais vieram passear no shopping, olha aí. Olha aí, olha aí. Tem mais lá, olha lá. Mais três lá, olha.